Untuk. Oke. Obrigado, Barack. Diak, ako na ito tumutubo ng tour sa Lafale. Ito ko tunay mayus pretli. Partido Demokratiko, Partido Ida na Bemak Hambrik at Restaura Duni. Prinsipo lutador sila i pretli mag-organiza luta na. May be pretli proklama Rai Dene Republik Demokratik Timor Leste unilateralmente. Tama niya proklama ona. Rai dene nuda Republik Demokratik. Republik Demokratik une laos dit naranida. Republik Demokratik une prinsipu ida. Valores ne bema ya leba. Tama ne restaura dia 20 de mayo. Ne laos dit restaura fisikamente kamisa di mai veni ne isin lolon ni de Republik Demokratik. Partido Demokratik ne isin lolon fretlinia. Isin lolon lutador sirenia. Isin lolon peratu realize ni isin laos ni kamiza. Laos ni faru. Laos ni proklama saumbe. Mai veni ne isin. Tama ne ia Partido Demokratik ne imine prunti dan peratu luta. Realize isin lolon. Construi e retene juramento dela. Ha o pronto. Ha tuta no espírito furo na ensina. Pode construir. E sim lolo. Princípio. Valores. Lutador sirenia. Então o Partido Democrático não é lá os fatos de para e da tua saída. A nessa nem minha promessa. E minha coalia e minha moto. Serviço e Hanesa e Han Hanesa. Nem kata igual. Ema hotu. Tem gato reta. Laos, ema ida, ema rua. E depois atu reta buat ruma. Ita Laos define para atu reta jabatan. Atu reta serviço. Ita karakal transformação. Atual mudança. Situação na bema kohin loron itare. Jovem bara. Serviço sedapia. Depois de 20 anos. 23 anos. Depois de 47 anos luta a tueta libertação. 47 anos. 23 anos o Raconda Ita conta Rússia 99. Jovem cidadão na parte e a campo de trabalho. Salário na beca aqui, vencimento na beca aqui, serviço na beca lá ia. Jovem cidadão com respeito malo, ojo malo e a fatfati. Hoje nação né, sai grupista. Partido será o que não é estado nem ninguém. Hanoi governo ni nian, partido nian. Nebe kuando ukun, nede one partido sedau mananbe, ne ami mak mananbe, ami nian lai. Kakuta grupista, kakuta traição, traidor sida, nebe ke kontra be, luta ba ukun rasikan. Pama ba iha grupo, iha arti marciais, iha organização. Saitia grupista. Ne kontra. Ita ne esensi ukun rasikan ni nian. O beleza grupo na BD, mas onde a noite tu reforça. Hu unida, agutida, povo ida, rai Timor ida de. Liuba ia Facebook, ramelos. Aula ia plano ida, mas beha acompanha presidente. Vai ir ao Carliman ho, Eurico Guterres, ho é malubu kida. Nebe makulu contra, nebe makulu que estraga ita. Eurico nele a forma, né? Imi nebe mak kami buka para tu oho, imi si mai karli mano ami. Ida nebe mak daruma ami hamutu kuluk ne maka agora prata lo sami ne ba. Laos ita konten te karli man, laos ita kangen mak karli man. Ita hate ne kata sira mak estrada, sira mak kalu buat sirne. Mai bene dampak husi
ketidaksuksesan rusi liderasa sida UDT o Fretilin nebema katudu kilat mamalu tiru malu i hansip i tentara i milisi tamba dada Indonesia tamba mayene tamba kegagalan liderasa lahten hakuak malu va arogansia akar manan mesak ukuna nebeke itasimu pandeza vaira Portugal fo ita lakon dia. Depois de 24 anos, Makita Reta Vila Fale, depois de 300 mil pessoas, mate Fale Barraida. Sai militante do Partido Democrático e tesoura de unida, abutida, povoida, raitimorida de prática e nesse lolo. Laos e Lefuan, Laos de tesouramento. E tem prática Laos grupoista, Laos primordial, Laos sentidem, hao lauten, hao Baukau, hau Vikeke, hau Kovalima, hau Kusilai, hau Timorens. Ida nema kita ne zuramen. Nebe pede ne valores. Lao sekedar partido. Lao sekedar instrumento para sai ministro, para sai deputado. Ministro, deputado, ne pelayan, servidor, bapu. Lao para orgulho. Lao para abuka ve privilégio privado, família, Laos. Tá mané? Tá mané para o Partido Democrático. Sai militante para o Partido Democrático. Tem que sair Lili Nebeke Mouris. Ia o Malaran, ia Bairro, ia Fati Nebema que está relevado. E estrutura Nebeke está monta, Laos se quer dar monta, mas a estrutura tem que Mouris. Laos é indiano, o PDE se dá uma visita, o PDE se dá uma aldeia, o PDE se dá uma suco, e tem monta estrutura para a ideia do Renebá. Existe Renebá. Laos PDE rodifila uma ilha, ilha postuga, ilha municípuga ou ilha nacional. PDE ilha crai. Da maneira, ao orgulho do companheiro Oli, do companheiro Marito, do Imioto, nós vemos aqui que há uma estándar, uma estándar operacional, SOP, vai em minha serviço. Vai estándar para serviço importante. Dita quando o dia Mauvere Uan pronto servir, nem aí tem dedicação. E tá pronto a toalho sair de Laos pronto servir, né? A tu sair deputado, a ministro, a presidente de mas vê, sai matadala, né? Que foi morrer, foi esperança. E a situação, né? Que é difícil. E a maioria jovem se irá, haremalo matar la mosca, ita renvardian, ita ou ita. Susarduni, campo de serviço lá ia, mas vê que ela lá com tempo para a tua estraga mal. A tua coto, vida aí de nebema, nem a música que nessa nita, nem a música susarra nessa nita, mas você não ama nem de nebema simples, e da label a coto nebida. Hoje nita mosare, ema, nebema, ba, fati nebema, lolos, para proteza, mas vê fati nebema, neba, neba, mata falia lá. Nia bele pecado, nia bele sala, nia bele maibe tribunal maka zulga. Laos e zulga fali e fati nebe detei. Ulu ki ta halo ensane, militar ulu kalo ensane, polícia ulu kalo ensane. Quando it kaher ita detei, baku ita estrela. Ohi ita ne nasau ne de estado de direito. Sai de maki estado de direito. Laos ukun ho ema, ukun ho lei. Ema implementa lei. Nema que estado de direito. Também, né, companheiro Sira? E também para a total energia mútua, força mútua. Movimento profissionais democráticos. Cada movimento, mores, gerakan. Profissional Sira, profissionais Sira. Organiza Sira. Para for alternativa. Co alternativa para a situação não é que está solo. Los do ni papel governo para tu for, mas vê partido tem que organizar an, mobilizar ne an, partido ne militantes ne quadros tem que tauan ou insani ne responsabilidade para e da tu solo. Globalização e da tu solo capitalista e aí tem ino ne sempre canta ne contra capitalista, contra colonialista, a haloxida ne vem que explora. Mas você tem que definir saída para a exploração. Lá é e terás que nos alfa a exploração. Da maneira, companheiro Sira, esforço na fata em Badinas e tem a moto Lubuquida. E tem a Nari e Timor foi unida para Timor Antoba. E tem a label até que bebeu para Coto. Label orgulho de ter a sua em passado. Mas você
Timor yang kotu, Timor yang kraik, ema duvida ho itane asupai. Ita bela kalai, ita bela hasa Timor kalai. O sekedar partinu dene beka harede itnia tasku, harede itnia dapur, proteza itnia militante, ni kuadrus, para hetan kampul servisu. E Facebook lemo lemo hela. Partinu ne beka rekomenda ni ema para servisu ne ba servisu ne. Ni anu inka te istaru ne partinu ne. Partinu hela compromiso. Quando tu ne atu servi ema utut. Servisi ne beka partinu, servisi ne beka se dau kalo direito politico. Ki kua sira. Veri ka tua sira. Ema ne beka partinu ne partinu la manan, la os ne izola ona. La os ne la konona. Quando ne partiu la manan, oi de manan, o merece para tu servir nia. Serviço pa nia. Amba, povo se dau hile nia, se dau fo confiança nia. O ma povo fo confiança, o atu servir ema utu. Tamba ne, vai hira partiru e a oposição, la vele sente isolado. Justo e a oposição, o reta, o halo pressão para servir teke la o dia, la o loso. Tamba, povo fo confiança para o atu servir. Povo lá for confiança para o ato domina, o ato forte ricoção em povo nian, o ato usa para uma família, o ato usa para um grupo, o ato usa para um partido. Nem traição para herói sira. E de nemaca, e tenha juramento, né? E te tenham. E te tem que morrer, e te tem que raclaquem, e te tem que hamrig na fatigata. A sua em sira mate lá o salgate. Nia mate para tu hari Timor fo unida ba Timor wan toma. Ita wain dalam rumah ita hari fale e masire ne beko ulu ke straga ita. Ita kair lima tambah ita tu dengan kata aswa ini mate ne tu hari Timor fo unida ba Timor wan toma. Laos ita hadau mal natar ka, ita hadau mal tor. Ita ne kemenangan ne maka ita ne vitoria. Ita bahira ukun rasikan ne maka ita ne kemenangan. Hari ina sang unida pa ba nasau ia hut-hut, nasau ia ba Timor wan hut-hut. Lao saru fali grupu ista, ia Timor ni lao. Kakutak ne bemak mafia, kuandu kair ukun, halo, zestau mafia fali, ia guvernu lao. Tamane, kompanyeri sira, tenke esfor, tenke badinas, tenke sentian, kontribui, esfor para hari partiru ne toye frai. Esfor para halo, racionaliza o povo né para votar. Lá os emoção, lá os tamba, oh, onde é líder, nem é maku luka muito cao, nem é maku luka o fohan, nem é maku luka o subar, liu teona. O subar para atu hari, Timor ida ba, emane muris dia, ba zoven sira, ba futuro, ba uan sira. Oh, ini é intene instrução ser né, discriminação bara. Né bem maku lá concentra ba servis, mas bem discriminação numa comoção ne ba. Ita hari ita ne hospital, doutor sira organiza an grupu-grupu baktuir partido. Ihe direito politiku bai vela la os para atu politiza instituição estado. Quase ke grupu-grupu ihe lara. PD na fatin tenke ho prinsip. Tamo uniku partido ne be, tenke na fatin no anu in estado. Tenke na fatin orienta an los. Mas ke ita rasik difícil, susah. Ita osan dalam rumah la ihe. Mai ve ita ukuna laos partido atu ia osambar atu sosa povo. Laos ia osambar para atu foti povo nia lara. Laos atu ajuda ia povo nia susa povo nia terus para ema vota nia. Ne exploração. Vota ne direito político ide. Moris dia ne direito ide. Partido político ho ne quadros fira prepara ne quadros para atu bele ukun para atu bele deliver moris dia. Bahutu outro. Ida nemak esensi partido politiku. Partido politiku ne funsau ida selok maka prepara quadros para sai quadros pa estado. Laos prepara quadros kakuta pa grupuista, kakuta partidaria de para kuandu kair estado, kodi estado bafali partido. MPD ne funsau tenk halo ida ne. Juventude demokratiku ne kader partido. Prinsipu sira tenk isi lolo. Lao sein tomai presidente, tomai secretário geral, tomai vice-presidente, mas foi indian sai líder. Agora da dauk ne sai líder ona. Ida ida líder, ia uma lara, ia bairo, ia kunua. Ia fatin ne bek ia, ita senti dia kata, demokrasia lao hena ba.
Ita senti kata, ita bel mobiliza, ita bel organiza, foe na fate na esperança pa povo, halo para bairro ne hakmate. Halo para bairro ne esforço na fate. Halo para bairro ne crítico, controla. La vele governo ida la ola los, vai ira ne fo apoio ruma mai, apoio ne apoio. Mai ne los apoio, lia fo na apoio, ne service. Pamane laos ne fote ne assassar para apoio. Governo ne função ne deliver moristia. Apoio povo ototo, ajuda povo ototo, atu desenvolve. Povo ida ida para iekbir para hamrique ne ainleto. Ita tem que esforço na fate ia crai para povo ida ne na fate ia espírito ida ne bemaka. Nia tem que ir na fatin mehida ou de Timor ne dia leu. Companheiro Sira, hoje nita remata, depois de Idané, sexta maiga ou loron saida, mas vem tem que termina katak semana ida e encontro ida. Avalia semana ida nelar ou insaita ne serviço. Tô em loron. Ita ne votus e dilidet. E dilidet ne beke ma intelektual barak. Sarjana sira barak. Master sira barak. Doktor sira barak. Mai be doktor master balu ne beke saifale atamba osan atamba kedudukan. Ita precisa intelektual sira ne be maka ihe sirne isin lolo ne luta para hak. Ha hatur lolos prinsipu lutador sirene. Ida hakara hili duni partiru ne beke los, programa ne beke los, programa ne beke dia. Hili sala dia, e depois maka fo sala det ida ne bema kinia hili sala. Governo ida mosu, tamba vota husi povo. Lider ida bakair, tamba votus ida husi povo. Votus ne beke irracional. Votos de beca se quedar e a palco letra trata malo ita vota, maka niamus la ia programa dune. Nia quando bakair ukun, nia makna fatin devida povuna. Nia makna fatin fuahe povuna. Ka kuta klasik nebe maka fera povune, makna fatin. Ka kuta klasik nebe ke halo hodi kateri para kateri na fatin unidade, ne maka ia na fatin ka kuta. Dama ne, companheiro Sira? Ita tem que esforço na fatin ia princípio lima importante para o Estado. Unidade nacional, reconciliação nacional, desenvolvimento nacional, diálogo nacional e identidade nacional. E tem caráter nacional no beco de Ganesa. Companheiro Sira, a ONU e a ONU orienta na FATIN, organiza a ONU dia, militante diferente ou simpatizante. Diferente o votante. Quando forma estrutura ona sai militante, kata nia halo serviço lor-lor. Nia ativa lor-lor. Serviço para tudo a existência partido, né, ba? Serviço para bolutan, bukatan, para habarak partido democrático ya krai. E sai matan tilun ba, sira na beke la koalia, sira na beke tau, sira na beke la ia dalam, partido democrático ya krai sai dalam, sai matan, sai tilun. Ida nema kita ne existensia krai. Simpatizante ema simpatia ba programa. Ema simpatia ba liderança. Ema kar krona, ema kar katene, ne simpatizante. Votante ne hein par vota dei. Ni atene programa, ida ba vota. Militante ne activa. Tamane, sira ida balu ne beke oin kornor temi den ulu Fretilin Radikal. PDN maka radikal ba prinsipu, radikal ba eroi sira ne obra ne beke husi. Tama ne convida imi na fati radikal, ihe intelektual las radikal ne mak tuda ema ne traidor, tama ita liutia violensia para uluk manzau ene ho grupu lubukida ne bema kene violência lubukida é mal violência pa ita ita soro ho violência ohin civilização ne ohin lei ne tempo
Ohin ita cuidado para emalabel matetan. Ohin ita cuidado para emalabel naksoputa. Ema hotu senti digno. Hanesa i raiden. Nebe esforço hotu nebe maki mihala. Ohin imine juramento tem que cumpri. Tau ihe minisin logo. Ohin ba ohin. Ihe una marito foun. Laos marito ida antigo. Marito foun ida. Nebe ma coordinador ba MPD. Nebe maka zura ona ihe nini ran ine sinlolo ni ruin hatur filafali spiritu asuwaine marito simboliza ba empedeho nunemus zedeho zedene koordinori zedeho sirarua oin mayasina maybe imi hututu makamutu kalu zuramento itane zuramento tuir konstitusyon haruka itane zuramento Vai ir é mais de raída na tua lá neknar, nia tem que halo comprometido, zura. E tenes juramento ba maroma. É ma balu zura ba fale ai ba fato, ba fohomos, é ma tau, satan imi ne beke zura ba maroma. Zura ba maroma la tau tia, ida ne beke zura ba fato, zura ba poso tene, ma ka tau te fal. Tamane companheiro tira, de alai datan, Partido Democrático não é laos qualquer partido. Partido Democrático at fo continuação. Ita den geração formos, ita laos geração formos. Ia catuas para. Livrai ne peque idade, niamos o ico aliona. Nia cara fo apoi e contribui para o Partido Democrático. Ia rai denese ia lutador sira, Fátima Partido Democrático. E rai dané buka dete oportunidade, ba buka ya partido seru. E rai dané aproveita para atuar traição ba herói sira, ba partido seru. Mas vê a fo continuação ba herói sira, e partido democrático. E mine presidente laos declara dete mine oin. E fatin ne bede e hawalo sadik ba sira. Se sira ne partido ne loosona, tu irona republik democrático ala. Quando o colega ensina a sempre no novo. Lá os também está mais matéria para tudo de ensina no novo. Mas vê também e está cair roxo para princípio. Sira pelo PhD, sira pelo matéria, mas vê quando lá cair roxo, sira lá brane para o colega. E com o seu mané, e está partido, não precisa do bom. Precisa de uma vara. Lá os arrogantes falam, também na orientação, e me dê a partido todo nela dia. Loh, siya partiru nabek la diat, masih maya laran ba. Tama nemak tengke loke dalam dian, ami diat. Lao si imi la diat lai, imi diat mas ami diat liu. Ami ne diat liu maka tamba tuir de Republika Demokratiku ne. Nasaun Republikanu, nasaun Demokratiku, Partiru Demokratik. Itu ne apalindu na naru kita, Demokratiku, tuir nasaun Demokratik. Juventude Demokratiku, Movimento Profesionais Demokratiku, Feto democrático, hututu ne o apalido democrático de. Kata ia valores demokrasia, valores demokratiku nama. Para ita halau. Upa nyersira magnede, eroi sir netulun, na imaro magnetulun ba imihutu. Fo grasa, fo bensa, fo kubir ba imihutu, para tu esforço. Ita seki, tem que conta numur para aumenta. La vele senti an botona, la vele senti an mananona. E já dili votos nem para que teves e partiru kik liu, votos nem se kik, e já dili e a sociedade nem beca é kakuta kon. Nem atu dia saída, kata que é uma para que é kakuta, mas bem lá hili ho kakuta. Hili deito ho emoção. Mas bem, ela bem pessimista, na fata na tudo, projeção, programa, anui, ideia, nem bem maka, tem que ho de duni, raide nem baui. Parabéns para o imoto, Orgulho para mim, imi maka sua iPhone e te tem que hodi rai dene tuir objetivo o kum rasikanya. Obrigado. Dia.